populações holomorfas e variedades históricas. Arnulfo, você tem 20 minutos, então fique despreocupado que quando, quando o tempo terminar, eu aviso, ok? Ótimo, Rogério, muito obrigado. Dá para olhar aí a tela? Sim, perfeito. Tá, beleza. Bom, primeiro, muito obrigado para os organizadores deste evento pela divulgação matemática e obrigado a todos presentes aqui também. Bom, eu vou falar sobre foliações holomorfas em variedades históricas. Vou falar do problema de Poincaré. Sim. Bom, esse é um trabalho meu, foi aceito recentemente, semana passada, felizmente, né? E vou falar dos principais resultados que tem neste trabalho aqui. Bom, temos o conteúdo aí. E começamos. Então, considere N um C módulo livre e M o dual sobre os inteiros, né? Home. Então, sobre variedades históricas, temos várias definições, vamos apresentar três. A mais simples talvez seja esta. É uma variedade algébrica normal que contém um toro complexo denso na topologia de Sarisky, né? Tal que a axão de T em ele mesmo estende para a axão no ambiente todo, na variedade histórica toda. Temos esta definição mais combinatória, né? Que é um cosente, na variedade histórica é um cosente, né? Desta união disjunta destas variedades históricas afines associadas com certos cones aqui, de um fan, em N eje, que o N é produto tensorial sobre C com eje, isomorfo RN. Estas variedades históricas afines são os espectros destas álgebras polinomiais e o colagen é dado por esta relação aqui entre os cones. E uma definição mais, temos as coordenadas homogêneas de Cox. Vamos a considerar delta 1 como o conjunto dos cones de dimensão 1. Vamos a supor que eles geram o N eje. E vamos a denotar que ele consiste de N mais R cones de dimensão 1. Então, nossa variedade tórica é um cosente de Cn mais eje menos C, onde este C aqui é um conjunto algébrico de codimensão maior ou igual que 2. Aí a gente chama da variedade irrelevante. Bom, é um cosente deste ambiente aqui, baixo a axão do grupo Y, dado aqui abaixo. É bom observar também que quando R eje é igual a 1, esse C é o zero, a origem, né? Então temos três definições equivalentes de variedade teórica aqui. Alguns exemplos, temos o mesmo toro, toro complexo de dimensão N, o mesmo espaço CN e o espaço projetivo complexo de dimensão N. Posteriormente vamos apresentar outros exemplos. Temos também, por exemplo, as variedades de Hessen-Bruch e os blow-ups, né? Entre outros exemplos aí. Bom, vamos a supor que nossa variedade teórica é simplicial completa. Ou seja, nossa variedade teórica é um órfão compacta. Um órfão significa que, como variedade algébrica, ela tem singularidades, mas elas são de tipo cosente. Bom, agora vamos a falar do anel de coordenadas homogêneas de Cox. Bom, é bem conhecido que para cada cone unidimensional, corresponde com um divisor de Weyl T invariante. E um divisor de Weyl T invariante é uma soma formal aqui. Vamos a considerar este anel de polinômios associado, né? Vamos a associar uma variável para cada cone unidimensional. Agora consideramos um divisor de Weyl e vamos a considerar este monômio associado. A graduação neste anel de coordenadas é definida da seguinte forma aqui abaixo. O grau deste monômio é a classe do divisor de Weyl e isso no grupo de Shaw da variedade teórica. Bom, temos os elementos homogêneos, né, de grau alfa, né? Estos espaços aqui são espaços vectoriais de dimensão finita. Em particular, esse ser igual aos complexos. Bom, então, vamos com os preliminares. Agora, vamos a considerar as coordenadas homogêneas de Cox. Bom, pegamos um elemento quase homogêneo de grau alfa, claro, aqui. Esse espaço vectorial. Então, o conjunto de zeros
desse polinômio, define uma hipersuperfície de grado alfa quase homogênea. Aqui nós vamos a ter multigrado. Daqui a pouco vamos a ver isso. Bom, dissemos que essa hipersuperfície é quase suave se o conjunto singular desse cono tangente está contido na variedade relevante. E dissemos que é fortemente quase suave se o conjunto singular do cono tangente é a origem. Em qualquer destes dois casos, o conjunto singular do cono tangente está contido na variedade relevante e, pelo tanto, no cosseno na variedade tórica desce regularmente, de forma regular. Bom, temos também que uma hipersuperfície quase homogênea é quase suave, se solamente se é um subórbifol da variedade tórica. Isso significa que, como um órbifol, essa subórbifol possui a estrutura de órbifol induzida pelo ambiente. Vale a identidade de Euler? Então, se consideramos um cone unidimensional e notamos por NJ, o único gerador nessa direção no látice, e vamos a supor que temos uma relação aqui, então, para qualquer alfa no grupo de Shaw, existe um número complexo tal que para todo elemento homogêneo de grau alfa, vale esta desigualdade aqui abaixo. Significa que a contração pelo radial da diferencial de F é um múltiplo de F, onde nosso eje é o campo radial dado pela relação aqui acima. Bom, é bom observar que nós vamos a ter eixos relações linearmente independentes, que corresponde com este eje acima, né? Bom, esses campos radiais são tangentes às órbitas de axão, e temos que eles geram a álgebra de Lie de Yé, do grupo que há aí. Bom, agora vamos a falar sobre uma foliação de holomorfa de dimensão 1. Vamos a considerar o feixe aqui, o estrutural, e estes numerinhos aqui, D1 até Dn mais R, isso vai denotar o feixe associado com este divisor de Weyl aqui. Então, uma foliação holomorfa de grau a classe no grupo de Shaw é, por definição, uma seção global deste feixe aqui, onde este feixe aqui denota o feixe tangente de Sarisky. Em caso de foliações de codimensão 1, aqui basta tomar o cotangente, feixe cotangente. Bom, dizemos que nossa foliação tem grau, estes numerinhos aqui, de D1 até Dn mais R. Inteiros aí. Bom, e temos da sequência generalizada de Euler, que vale aqui também, da mesma forma que no espaço projetivo usual. Então, em coordenadas homogêneas, nossa foliação é induzida por um campo polinomial aqui, F. Módulo este campo aqui, que mora aqui na álgebra de Lie. Ou no cosseno, pela diferencial da projeção canônica, eles geram o kernel, né? Eles não descem. Esta parte não desce, né? Onde esses PI são polinômios deste grado aqui, abaixo. Claro, nossa foliação, a gente supõe que tem este grau aqui, D1 até Dn mais R. Bom, dissemos que esse X é um campo de vectores quase homogêneo. Bom, agora consideramos a projeção canônica nas coordenadas homogêneas de Cox. Então, o conjunto singular é a projeção desse conjunto aqui, que são o conjunto de todos os pontos, onde o campo que induz a foliação é linearmente dependente com os radiais. Vamos a supor que o conjunto singular tem codimensão maior ou igual que 2, como usualmente a gente supõe sempre. Então, dado uma foliação na variedade tórica, né, dizemos que uma hipersuperfície quase homogênea invariante pela foliação se nós temos esta relação aqui abaixo. Ou seja, a diferencial de F avaliado no campo é um múltiplo de F por um polinômio quase homogêneo. É a definição usual de invariância. Bom, então nós temos observado o seguinte, né? Nós temos que o grau de uma foliação e o grau de uma hipersuperfície, nós temos aí multigraduação, né? E esses graus são elementos no anel de Shaw aqui, certo? Como ele é um grupo abeliano infinitamente gerado, ele é isomorfo a uma álgebra axi, como
¿Cómo está aquí? Onde os PEI são primos e os LANDAI são inteiros positivos e a soma direta é única a menos de reordenamentos. Né? Bom, então quando nós temos o grau de uma foliação, nós temos o grau de uma hipersuperfície invariante. Se nós queremos comparar as graduações, qual é a comparar eles? Por exemplo, vamos a comparar por a relação de ordem maior ou igual, por exemplo. Né? Só faria sentido nesta parte aqui, né? En C potencia eje, ¿no? Producto cartesiano eje veces. Aparte de torsar, no hace sentido en relación de orden. Entonces, cuando nosotros pegamos un elemento de grado, de multigrado, si nosotros queremos comparar por una desigualdad de orden, eso hace sentido aquí. La primera parte, que no tiene torsón. Entonces, vamos a considerar las R relaciones linealmente independientes sobre los enteros, aquí abajo. Lembrando que vamos a tener R radiais, né? Campos radiais. Consideramos as coordenadas homogêneas de Cox, outra vez. E temos nossa forma normal, o primeiro teorema aqui. Se consideramos uma hipersuperfície quasi-mente suave, de grau alfa, e um campo de vectores quasi-homogêneo que deixa bem variante, então nós temos uma forma normal em coordenadas homogêneas do campo. Bom, temos uma forma normal para cada relação, ou seja, para cada i de 1 até eje acima. Bom, a partir desta forma normal, nós temos o primeiro resultado principal. Mas primeiro, vamos supor que no anel de coordenadas temos a seguinte propriedade. Vamos supor que existem enteros de 1 até eje, tais que para todo polinômio, o grau é maior ou igual do que 0. Claro, eu considero de 1 até eje, porque estou pensando nesta parte, né, nas componentes aqui. E vou supor que minha álgebra polinomial tem graus, os polinômios têm graus maiores ou iguais que zero, né? Ou seja, como divisores, né? Nessa parte eles são efetivos. Isso. É uma hipótese bem natural que em quase todos os exemplos aparecem. Né? Mas tem exemplos onde não vale isso, né? Por exemplo, em blow-ups, aí você tem, em certa direção, você tem outra desigualdade, né? Mas ainda dá para obter resultados, mesmo assim. Então temos a versão do problema de Poincaré 1 em variedade tórica. Se F é uma foliação holomorfa e B é uma hipersuperfície fortemente quase suave invariante por F, então temos estas relações aqui, entre o grau da hiperssuperfície invariante e o grau da foliação, né? E aqui estamos considerando o K variando de 1 até R como uma hipótese, né? Estamos considerando multigrado, onde a hipótese é satisfeita aqui. Esse seria o primeiro resultado. Bom, agora vamos a considerar hipersuperfícies estritamente quase suaves. Ou seja, o conjunto singular do cono tangente, não necessariamente a origem, né? Mas contido ainda na variedade irrelevante, né? Então vamos a considerar que temos uns índices I1 até IK, tal que nesses índices existe uma subsequência regular das derivadas parciais de F, que define a hipersuperfície. E vamos a supor que existe um campo de vectores radiais nessa direção de índices. Essa vai ser nossa hipótese. Observe que a condição 1 é equivalente com esta condição aqui abaixo. Então, considerando o anel de coordenadas, não, as coordenadas homogêneas de Cox, temos nossa segunda forma normal. Se nós temos uma hipersuperfície quase suave de grau alfa e x um campo de vectores homogêneos, tal que ele decompõe como suma de x1 a x2, onde x1 deixa bem invariante, então nós temos uma forma normal para x1. Bom, consequentemente, nós temos uma versão do problema de Poincaré, né, para o caso que temos aqui de hipersuperfícies estritamente quase suaves. Consideremos a mesma hipótese que no teorema anterior, no teorema 1, na graduação de nosso anel de coordenadas, né? E temos aqui o nosso segundo teorema. Se F é uma foliação holomorfa e B é uma hipersuperfície quase suave, vamos a supor que o campo que induz a foliação decompõe como x1 a x2, onde x1 deixa bem variante, e ele não está na álgebra de Lie. Então, nós temos estas desigualdades aqui.
aparece o grau de B, o grau da foliação e o grau dos eixos aqui. E, claro, estamos considerando a graduação L, onde L varia entre 1 e R, como nossa hipótese aqui. Assim. Vale observar que as hipóteses são optimais. Tem exemplos onde não dá para relaxar também isso, né? São necessárias também. Bom, vamos a ver alguns exemplos com tudo isso. Bom, consideramos o espaço projetivo ponderado. Vamos a considerar N inteiros, comprimos, e vamos a denotar a double como essa N mais um dupla. Vamos a considerar a ação de C estela neste ambiente, dada hacia abaixo. Então, o espaço projetivo ponderado é o cosseno deste ambiente pela ação de C estela. Uma observação interessante é esta aqui. Se os pesos são iguais a 1, então nós temos que nosso espaço projetivo ponderado é regular e é o espaço projetivo complexo usual. E quando os WI são 2 a 2 coprimos, nós temos que nossa variedade, nosso espaço projetivo ponderado, possui singularidades. Né? Vai ter uma singularidade em uma classe de cada vetor canônico, sempre que o WI seja maior que 1. E aqui temos que o grupo de Johnson são inteiros. Com tudo isso, temos a versão do problema de Poincaré para espaço projetivo ponderado aqui, que a cota é optimal. Tem exemplos onde eu mostro que é optimal mesmo. Então, vocês podem observar aqui. Vamos para outro exemplo. Consideramos o espaço multiprojetivo. Considere a ação de C estela por C estela neste ambiente. Então, temos que o espaço projetivo PN por espaço projetivo PM é o cosseno pela ação do grupo C estela por C estela. Aqui a variedade relevante e esta variedade aqui. Em geral, temos que o grupo de Schoen de um espaço multiprojetivo. Temos PN1 até produto até PNR. O grupo de Schoen é CR. E temos essa versão do problema de Poincaré. Bom, é bom observar que esses corolários saem imediatamente, são duas linhas do teorema principal, que anuncia aí, uma coisa bem rápida. Bom, agora vamos a considerar scrolls, como outro exemplo. Consideramos N inteiros e vamos a considerar a ação de C estela por C estela neste ambiente aqui, dada aqui abaixo a ação. E temos que nosso scroll é o cosseno desse ambiente pela ação de C estela por C estela, onde a variedade relevante é dada aqui abaixo, sim. Bom, temos que a scroll são variedades tóricas projetivas suaves de dimensão 1 e tem como grupo de Schoen C por C. Ou seja, os elementos aqui, os polinomiais, vão ter bigraduação. Bom, e como corolário temos o problema de Poincaré aqui. Se consideramos uma foliação holomorfa e uma hipersuperfície fortemente quase suave invariante por F, então temos estas relações aqui. Quando a dimensão de scroll é igual a 1, temos essa relação aqui. E quando a dimensão é maior que 1, temos esta outra relação. Isso é em relação ao bigrado 2. Em relação ao bigrado 1. Se a gente supõe que os índices são menores ou igual que 0, então em relação ao bigrado 1, temos estas relações algébricas interessantes aqui. Vocês podem observar. E, bom, e vamos a passar a outro exemplo mais. Consideremos uma superfície aí. Vamos a considerar um fan simplicial completo em C por C, com eixos B1, B2 e B3. Então, temos que órbifo induzido, né? A variedade tórica induzida é uma variedade tórica órbifo. Bom, pode ser mostrada que essa superfície, que eu chamei dessa forma aqui, não consegui dar um nome ainda, chamei assim mesmo, pela construção, né? É um cosseno de C3 menos a origem, baixo a ação deste grupo, C estela, pelas raízes 3 da unidade, e temos uma superfície singular com 3 pontos singulares, e temos como grupo de Schoen C por C3. E temos aqui a versão do problema de Poincaré neste caso. Observe que aqui o problema de Poincaré, quando nós comparamos o grau da hipersuperfície invariante e o grau da foliação, estamos comparando só a primeira graduação, sei aqui, que faz sentido, né? Aqui não faz sentido falar de desigualdades, mas ainda assim,
dá para obter algumas relações interessantes, mas não necessariamente vai ter desigualdades aqui. Mas dá para ainda para desconsiderar esta hipótese. Ainda nós desconsiderando esta hipótese, que considero sempre, também conseguimos obter alguns resultados. Bom, acho que já acaba. Bom, por último, vou dar um exemplo para finalizar. Miguel, já está finalizando, né? O seu tempo esgotou. Sim, um minuto, finalizo aqui. Certo. Consideremos P1 por P1 nestas coordenadas. Então, vamos a considerar estes enteros aqui, tal que alfa igual a alfa 1 mais alfa 2, e consideremos estes dois números complexos aqui. Então, nós construímos pela forma normal 2 uma foliação em P1 por P1, dado por um campo de vetores quase homogêneo X, que é igual a x1 mais x2, como aqui abaixo. Então, para finalizar, temos o seguinte. Temos uma hiperesperfície invariante pela foliação em P1 por P1, dada aqui abaixo. Temos que essa hipersuperfície é estritamente quase suave. E temos esta relação aqui, entre grau de B e grau da foliação. E, consequentemente, nós temos que o problema de Poincaré, a versão 2, ainda vale. Bom, com isso eu finalizo. Eu passo aqui a mostrar para vocês a bibliografia principal. Bom, e este é o paper onde esses resultados estão, além de outras observações e exemplos. E você consegue descargar isso no archive. Bom, muito obrigado pela sua assistência. Eu pediria a todos que abrissem os microfones para agradecer o palestrante. Perguntas, comentários? Bem, eu tenho uma pergunta, Miguel. O problema de Poincaré, né, problema original, em dimensão 2, sim. Você tem uma situação onde sempre vale a cota, que diz respeito à degeneração do conjunto singular da sua variedade variante, sua curva. Então, por exemplo, se a curva for lisa ou se a curva tiver singularidades nodais, então você tem uma cota para o problema de Poincaré. Sim. E você tem uma outra situação, que é você entender a decriticidade das singularidades da foliação por onde passa a sua variedade variante, não é? Se for de crítica, com certas, dependendo da combinatória da dessingularização de crítica, você pode ter uma cota razoável ou não. Então, assim, pelo visto, você trabalha hipóteses em cima da singularidade da sua variedade variante. Sim. Exatamente. Você em algum momento chegou a estudar, né, como que a forma, o formato, ou alguma caracterização da singularidade da foliação pode influenciar nesses seus cálculos, na existência de uma cota ou não? Bom, naquele artigo tem um exemplo onde o problema de Poincaré não vale quando você tem singularidades, onde você não tem a condição de ser a hipersuperfície invariante fortemente quase suave ou quase suave mesmo, né? Mas se as singularidades na hipersuperfície ou na curva em dimensão 2 é controlada, como cruzamentos normais, nodais, eu acho que poderia ter alguns resultados parecidos, né, no sentido de P2, né? Mas eu não pesquisei, não li ainda para essa teoria local, mas acredito que poderia ser possível achar alguns resultados. Talvez não seja tão óbvio, né, porque teríamos que trabalhar um pouco nas singularidades locais, né, um pouco de resolução de singularidades, talvez entóricas, não sei, não entrei a fundo nisso. Mas acho interessante, né, essa possibilidade. Ok. Alguma outra pergunta, comentário? Ok, então gostaria de agradecer o Miguel novamente. Muito obrigado, doutor.
Então, a próxima palestra é dentro de 5 minutos. Então, acho que já deu a hora, a gente pode retomar a nossa sessão de singularidades e foliações. Então, eu gostaria de apresentar a professora Camila Mariana Ruiz, da Universidade Federal do Triângulo Mineiro, e ela vai falar sobre topologia e singularidade de Mohan em coleções de campos vetoriais. Por favor, Camila. Boa tarde a todos, novamente, né? Obrigada, professor Rogério, e quero aproveitar também para agradecer, né, ao comitê organizador pela iniciativa em organizar esse evento e também pelo convite. Então, muito obrigada. Então, eu vou falar, né, sobre o conceito de singularidade de Mohan no caso em que nós temos uma coleção de campos vetoriais. Para isso, primeiramente eu vou falar sobre o caso clássico, né, das singularidades de Mohan de aplicações. Vou apresentar também o conceito, então, para o contexto dos N campos de vetores, e vou apresentar alguns resultados, né, que relacionam as singularidades de Mohan nesses dois contextos com a topologia de uma variedade diferenciável, né, no qual uma aplicação de Mohan ou um N campo de Mohan está definido. Bom, então, falando das aplicações, dada uma aplicação de classe C infinito entre duas variedades suaves de dimensões M e N, respectivamente, nós sabemos que uma singularidade, né, dessa aplicação F é um ponto do domínio no qual o posto da aplicação não é máximo, ou seja, um ponto no qual a derivada dessa aplicação não é injetora nem sobrejetora. Os pontos singulares, eles não têm todos o mesmo comportamento, né? E então, por volta de 1955, o Renetton, ele propôs, né, uma forma de particionar essa variedade M de acordo com os diferentes tipos singulares de uma aplicação F, né, definida sobre M. Então, a proposta dele era assim: primeiramente, nós separamos os pontos não singulares da aplicação, que são os pontos onde a derivada tem posto máximo, né? Aqui, sigma F, então, está indicando o conjunto singular da minha aplicação. E, em seguida, então, nós podemos decompor esse sigma F. Para isso, ele define o conjunto sigma I1 de F, onde I1 é um inteiro não negativo. Então, ele define esse conjunto da seguinte forma, né? O conjunto de todos os x no domínio, nos quais a nulidade da derivada de F é igual a I1. Então, definido esse conjunto, ele define o conjunto sigma I1, I2 de F, como sendo o sigma I2 da aplicação F restrita a esse conjunto I1 aqui. E assim sucessivamente, né? Então, o conjunto sigma I1, I2, IK de F, ele é definido como sendo o sigma IK da restrição de F ao conjunto sigma I1, I2, IK menos 1. Bom, essa construção do Renetton, ela tem um problema, né? Que é o quê? Para que ela faça sentido, para que ela esteja bem definida, nós precisamos garantir que esses conjuntos sigma i, né, com esse multiíndice, que esses conjuntos sejam subvariedades de M. Senão, não faz sentido considerar a restrição de F a esse conjunto e nem falar da derivada, né, restrita a esses espaços tangentes. Então, o Renetton, ele conjecturou que sim, era possível garantir que esses conjuntos sigma i, né, são subvariedades de M para um conjunto residual de aplicações no espaço das funções C infinito de M e N. E aí, então, o Boardman provou que o Renetton estava certo, que a conjectura do Renetton era verdadeira, né? Então, que não apenas o conjunto das aplicações nesse espaço, né, nas quais era possível garantir que esses conjuntos eram subvariedades, não apenas era possível garantir que esse conjunto era residual, mas ele também exibiu quais eram essas condições, né, para que esses conjuntos sejam subvariedades, né, e aqui está a condição. Então,
As condições é que as extensões K-jato da aplicação F, né, em cada nível K, né, sejam transversais a esses conjuntos que ele construiu, que são, na verdade, subvariedades no fibrado dos K-jatos de M em N, que eu não vou me estender aqui sobre isso, né? O importante aqui é essa relação, essa condição de transversalidade em cada nível K. Então, se para todo K essa transversalidade acontece, então eu consigo mostrar, né, que esses conjuntos sigma I são, de fato, subvariedades, né, olhando para eles como a pré-imagem da extensão K-jato dessas subvariedades. Aqui. Bom, o Bernard Morin, então, ele exibiu algumas formas normais, né, exibiu formas normais para a singularidade de Tom Boardman de composto 1, que é o que nós conhecemos, né, como as clássicas singularidades de tipo AK. Né? Então, se eu considerar aqui a dimensão do meu domínio como sendo maior ou igual à dimensão do meu contradomínio, que é o caso aqui em que eu vou trabalhar, então essa singularidade de Tom Boardman de composto 1 são os pontos que estão em conjuntos, né, nas subvariedades que tem essa cara aqui. Ou seja, que o primeiro índice aqui é M menos N mais 1. Né? Se eu estou falando de uma singularidade de tipo AK, então aqui eu tenho K menos 1, índices 1, que vão se repetir aqui, e por último o índice 0. Bom, o que, que o Morin mostrou? Ele mostrou, então, que um ponto P, né, do meu domínio, M, é uma singularidade de Morin de tipo AK, se existirem sistemas de coordenadas locais em torno do ponto P e do ponto F de P, ou seja, mudanças de coordenadas na fonte e na meta, né, de forma que nessas vizinhanças, a minha aplicação, ela é, então, a equivalente a essa forma aqui. Ou seja, né, as N menos uma primeiras funções coordenadas são projeções, e a última função coordenada, ela tem aqui um termo de ordem K mais 1, alguns termos mistos, né, que não passam da ordem K, e uma parte quadrática. Aqui fica bem claro que essas singularidades, então, tem composto 1, né, porque eu tenho aqui as N menos 1 primeiras funções coordenadas como projeção. E, além de ter composto 1, essas singularidades são estáveis e essa estabilidade é herdada pelas condições apresentadas pelo Boardman, que são condições de transversalidade. A gente sabe que a transversalidade, né, tem essa característica de ser estável. Então, por isso, né, que nós chamamos a singularidade de Morin, por isso que a singularidade de Morin, né, são singularidades estáveis e de composto 1, né, são tipos, então, especiais de singularidades de Tom Boardman. Bom, quando eu tenho uma aplicação de Morin, que é uma aplicação que admite apenas pontos singulares, né, de Morin, ou seja, apenas singularidade de tipo AK, eu tenho algumas propriedades bem interessantes a respeito dos conjuntos singulares, que eu vou falar daqui a pouco. Antes aqui, então, um exemplo, né, de aplicação de Morin, um exemplo trivial e clássico, né, são as funções de Morse. Então, as funções de Morse são exemplos especiais de aplicações de Morin, porque são funções que admitem apenas singularidades de tipo A1, né, que são singularidades não degeneradas. Bom, aqui as propriedades que eu comentei. Então, se eu tenho uma aplicação que admite apenas singularidades de Morin, então, é claro que os conjuntos singulares, então, aqui a K de F está representando todos os pontos em M, né, que são singularidades de tipo AK. Então, a K de F e o seu fecho topológico, ambos são subvariedades de M, suaves, subvariedades suaves, de dimensão N menos K, né, onde K aqui é o tipo da singularidade, N é a dimensão do contradomínio. Além disso, né, o fecho topológico, né, de AK é a união de todos os AIs com I maior ou igual a K, né, em particular eu posso olhar então para o fecho topológico de AK como sendo o conjunto das singularidades de tipo AK, né, união com o fecho topológico do AK mais 1, que serão as singularidades de tipo AK mais 1, AK mais 2, até AN, onde N é essa dimensão.
Aqui eu tenho, então, subvariedades suaves, né, os AKs. Então, e quando eu restrinjo a minha aplicação F a esse conjunto singular, a essa subvariedade, eu tenho imersões. Porém, quando eu restrinjo a aplicação F ao AK mais 1 barra, ao AK mais 1 barra, eu não tenho imersões, né? Porque sobre os pontos de tipo AK mais 1, eu tenho Coranc 1. Então, aqui são algumas propriedades bem interessantes, né? E a partir dessas propriedades, usando, por exemplo, a teoria de Morse, é possível estabelecer algumas relações entre a topologia de uma variedade diferenciável e informações, né, desses conjuntos singulares de uma aplicação de Morin definida sobre essa variedade, né? Esse é um assunto bastante estudado na teoria de singularidades, né? A relação entre a topologia de uma variedade diferenciável e o conjunto singular de aplicações diferenciáveis definidas sobre essa variedade. E, de novo, né, um exemplo clássico disso é a teoria de Morse, que exibe, então, a característica de Euler de uma variedade compacta M em termos dos índices de Morse, dos pontos críticos de uma função de Morse, né, definida sobre essa variedade M, né, aí está a relação. Nessa direção, né, de estudar a topologia através dos tipos singulares, né, olhando do ponto de vista da singularidade de Morin, nós temos diversos trabalhos, né, dentre os quais eu vou destacar dois resultados, né. O primeiro aqui é o resultado do Fukuda, no qual ele mostra, né, que se eu tiver uma aplicação de Morin definida sobre uma variedade compacta M, então é possível estabelecer uma congruência módulo 2 aqui entre a característica de Euler da variedade M, né, característica de Euler é um invariante topológico, e a característica de Euler dos fechos, né, dos conjuntos singulares. É um resultado interessante, né, porque, de novo, relaciona, né, um conceito topológico com um conceito, pode ser pensado como analítico, né, está relacionado à diferenciabilidade, às singularidades, né, da aplicação F. Esse é um resultado de 1988, e depois, em 2014, ele foi melhorado, digamos assim, pelo Dutertre e pelo Fukui, de forma que eles ainda consideram, né, uma variedade compacta, mas eles conseguem estabelecer não uma congruência módulo 2, né, mas uma igualdade entre essa característica de Euler de M, né, e uma soma aqui de características de Euler de conjuntos singulares, né, do fecho de conjuntos singulares. Nesse teorema, né, aparece uma notação nova aqui para a gente, que é esse AK+ e esse AK-. Então, o AK+ e o AK- nada mais são, né, do que uma decomposição do conjunto AK de F, né? E essa decomposição, ela é dada em termos da paridade dessa parte quadrática que aparece lá na forma normal de uma singularidade AK, né? Então, se a singularidade é AK, localmente a minha aplicação tem essa cara. Se o índice de Morse aqui for par, eu chamo a singularidade de tipo AK+, se for ímpar, AK-. Bom, então, isso é o que nós temos em vista sobre as aplicações, né? E quando eu falo de N campos, né? Quando eu falar N campos, eu estou falando de uma coleção de N campos de vetores, né? Então, o conceito de N campos de Morin estende essa noção de singularidade de Morin para o contexto de coleções formadas por N campos vetoriais, né? Então, quando eu tenho um campo de vetores sobre uma variedade M, para cada ponto eu associo um vetor no espaço tangente da variedade, né? E uma singularidade é um ponto no qual esse campo se anula. No caso de uma coleção de campos vetoriais sobre uma variedade, né, diferenciável M, um ponto singular é um ponto, né? Então, para cada ponto eu vou associar N vetores, né? No caso de um N campo, eu associo N vetores, e um ponto singular, então, é um ponto no qual esses N vetores são linearmente dependentes. Bom, então, dentre esses pontos singulares, né, de uma coleção de N campos de vetores, né, o que seriam as singularidades de Morin?
Então, eu gostaria, né, que algumas propriedades que ocorrem lá nas aplicações fossem preservadas aqui. E essas propriedades, claro, né, são as que caracterizam a singularidade de Mohan, que é a estabilidade e o composto 1. Né? Para garantir essa estabilidade, né, nós pedimos um determinado tipo de transversalidade em cada nível, né, digamos assim, que vai ter a ver com as interseções com os espaços singulares, né, e composto 1 também é em cada nível. Então, a definição formal de N campos de Mohan é essa daqui. Uma coleção de N campos de vetores, né, V1, Vn, um N campo de Mohan sobre a variedade M, se V é não degenerado e satisfaz as condições IK de interseção para K variando de 1 a N menos 1. Então, antes de exibir as definições de não degenerado e condição IK, eu vou mostrar qual é a ideia, né, que a definição é muito técnica, então acho que a ideia é mais simples e parece muito com a ideia do Tom. Então, qual que é a ideia, né? Se o meu campo V satisfizer essa condição de ser não degenerado, né, então o que, que essa condição garante? Essa condição de não degenerado, ele garante, primeiramente, que eu vou ter apenas duas situações. Que em cada ponto da minha variedade, ou a minha coleção de vetores tem rank N, ou tem rank N menos 1, né? Então, uma condição aí de composto 1, né? Os pontos onde o rank é N menos 1, né, são os pontos singulares, então, dessa coleção. Além disso, essa condição de ser não degenerado, ela exige uma condição de transversalidade, que é a condição que vai garantir que esse conjunto sigma 1 seja, na verdade, uma subvariedade de N. Né? Então, assim como acontece lá no caso da singularidade de Tom Boardman, é uma transversalidade, né, que vai garantir que esse conjunto singular seja uma subvariedade, vai garantir também uma certa estabilidade para a minha construção. Bom, uma vez que meu campo é não degenerado, então o meu conjunto singular é uma subvariedade, então posso considerar a restrição da minha coleção de N campos, né, a esse conjunto singular. De novo, se o meu campo satisfizer, então, uma condição I1, né, que envolve uma condição de composto 1 e de transversalidade, então duas coisas acontecem. Primeiro, eu só tenho duas situações possíveis, né, que é o quê? O rank da minha coleção de N campos, quando restrito ao conjunto singular, só pode ser N-1 ou N-2. Então, tem uma diferença 1 aí nos ranks, no posto, né? Os pontos, né, do conjunto singular onde esse rank é N-1, eu vou denominar de conjunto, formam, né, um conjunto que eu vou denominar de A1 de V, e esses pontos são o que eu chamo de singularidades de tipo A1, que são as mais simples dentre aqui as das minhas singularidades de Mohan nesse contexto. Os pontos nos quais esse rank da restrição é N-2, né, vai conter o restante dos pontos, né, que eu vou chamar de sigma 2, e aí eu vou continuar decompondo esse sigma 2. A condição de transversalidade, que está escondida aqui nessa condição I1, ela vai garantir que o sigma 2 é uma subvariedade, então faz sentido considerar a restrição dessa coleção de N campos de vetores sobre o sigma 2. Vou continuar olhando para os ranks das restrições, vou ter diferença de composto 1 entre elas e continuo fazendo as separações, né, essa minha decomposição. Então, de modo geral, se o campo satisfaz IK, né, aqui eu estou considerando que satisfaz IK para todo K de 1 até o K, para todo I de 1 até o K, né, então, sobre aqui o meu conjunto sigma K, que vai estar bem definido, vai ser uma subvariedade, então, dependendo aqui da ocorrência do rank, da restrição da minha coleção de vetores sobre o sigma K, eu vou separar aqui os pontos singulares de tipo AK e os pontos singulares de tipo AK mais 1 para frente. Não vou falar muito sobre isso, mas aqui estão as definições formais, né? Então, ser não degenerado significa ter aqui, então, uma condição de transversalidade e uma condição de composto 1. Essa condição garante aqui que o conjunto singular subvariedade, aqui o rank 1. E aqui as condições IK de interseção, né? Eu preciso construir uma outra coleção de campos vetoriais que está associada ao meu primeiro campo inicial, garantir aqui uma condição de transversalidade e de corrank 1. Eu já vou terminar, eu sei que meu tempo está chegando.
E, bom, então aqui as condições de Kaas, né, garantem que os sigmas K mais 1 são subvariedades, e eu continuo mantendo aqui composto 1 nesse nível. Bom, então, se uma coleção, né, um N-campo, é um N-campo de Mohan, então nós temos apenas singularidade de tipo AK, e nós conseguimos recuperar algumas propriedades que acontecem lá no caso de aplicações, né? Em particular, aqui os conjuntos singulares são subvariedades, e a propriedade aqui do fecho topológico também continua válida. E, né, usando o auxílio, né, de outras ferramentas, outras técnicas, eu também consigo provar o resultado do Fukuda no contexto aqui dos N-campos de Mohan, né? Então, se eu tenho um N-campo de Mohan sobre uma variedade compacta M, eu consigo estabelecer essa congruência módulo 2 com os conjuntos singulares. Certo, bom. Aí a pergunta natural que surge, né, que é a última coisa que eu vou falar, é se esse resultado é verdadeiro, né, eu consigo melhorar para um resultado parecido com aquele do tétrio do Fukui, né? Então, será que eu consigo estabelecer uma igualdade entre esses objetos? E aí o problema que aparece é a definição desses conjuntos AK+ e AK- para as coleções de campos vetoriais. No caso de aplicações, esses conjuntos são definidos, né, podem ser definidos a partir das formas normais. Então, uma pergunta natural é, existem formas normais para essas singularidades estáveis de composto 1, né, de coleções de campos vetoriais, né? Então, eu estou trabalhando nisso, já tem um tempo. Essa parte aqui das formas normais, eu acho que eu consegui alguns avanços bons, eu já tenho uma cara, acredito que está tudo correto aqui, acho que eu já tenho uma forma normal, uma boa relação de equivalência para estabelecer essa forma normal. E aí o próximo passo é fazer essa definição desses conjuntos para tentar provar o teorema. Uma vez definidos esses conjuntos aqui, eu acredito que não é difícil provar o teorema. Ok, pessoal, muito obrigada, então. É isso. Então eu convido a todos a abrir os microfones para agradecer a Camila. Perguntas, comentários? Ok, Camila, então vou fazer uma pergunta. A pergunta que eu ia fazer, você já a primeira pergunta que eu ia fazer, você já respondeu, né? Se havia um projeto de produzir um teorema no estilo daquele do Nicolas Duterte para os campos de Mohan. Você já falou que já está trabalhando nesse projeto. Agora, lá na hipótese do teorema, aparece uma condição de paridade, né, a diferença da dimensão, né, do espaço. Sim. Ponte, espaço-alvo é par, não é? É isso? A diferença, ímpar, né, ímpar. Tem que ser ímpar, né? Tem que ser ímpar. Você tem ideia do por que o caso par traz problemas? E se, eventualmente, dentro do seu projeto de provar um resultado similar para campos de Mohan, se uma condição de paridade assim ia aparecer, necessariamente teria que aparecer? Bom, para melhorar o resultado do... A verdade, né, que a definição desses conjuntos singulares no caso das aplicações... Deixa eu voltar aqui, né? Existe uma definição usando as fibras, né, da aplicação, né, próximas a um conjunto, a um ponto regular, se eu não me engano. Então, existe outra definição sem ser através das formas normais, né, do AK+ e do AK-. A questão é que, assim, pela forma como eu provo o resultado análogo ao resultado do Fukuda, seria interessante ter as formas normais. E aí, se eu tenho as formas normais, eu posso tentar definir esses conjuntos, né? Não sei se eu vou usar a paridade, né? Talvez eu use alguma questão do sinal, porque essa questão da dimensão de M menos a dimensão de N ser ímpar, né? Eu acredito que está relacionada aqui... quando nós olhamos aqui para essa definição, eu peço que M menos N seja ímpar, né? Para que essa relação esteja bem estabelecida da paridade. Então, no caso par, eu não sei se a gente consegue definir esses conjuntos, né? Se esses conjuntos ficam bem definidos.
Não sei se eu respondi a sua pergunta, né? Mas o que eu queria dizer é que essa condição aparece aqui, né? Na verdade, sim, o Fukuda mostra, o resultado do Fukuda, ele mostra, na verdade, esse resultado do Nicolas e do Fukui, quando eu só tenho singularidade de tipo A1. Então, na verdade, ele faz um avanço além dessa congruência módulo 2, que é se a minha aplicação só tem tipo singular A1, então isso aqui não vai aparecer a soma, né? Mas ele mostra a igualdade da característica da variedade com a diferença do A1+ e do A1-, onde o A1+ e o A1- estão relacionados também a essa parte quadrática aqui. Se eu tenho só pontos de tipo A1, então eu não tenho essa parte, eu não tenho esse termo misto aqui, né? E a última função coordenada é uma função de Morse, né? Então, e aí eu consigo definir através da paridade. Eu sei que dá para definir esses conjuntos sem necessariamente usar as formas normais, mas para mim a importância das formas normais é realmente o desenvolvimento da prova do teorema. Eu não sei se ficou claro, Rogério. Ficou. Ok, a ideia está clara. Mais perguntas? Comentários? Então, gostaria de agradecer a Camila novamente. Muito obrigado, Camila. Obrigada, pessoal. Vamos à próxima palestra dentro de 3 minutos. Bem, deu uma hora, acho que a gente pode começar, então eu gostaria de anunciar a última palestra desse primeiro dia da sessão de foliações e singularidades da primeira reunião mineira de matemática. Professora Daiane Alice Henrique Ament vai falar sobre, da Universidade Federal de Lavras, ela vai falar sobre germes de aplicações entre curvas. Então, Daiane, por favor. Obrigada, Rogério. Gostaria de agradecer, né, a organização, né, por esse convite, para poder apresentar meu trabalho, né, e parabenizar, né, por essa organização do evento. Meu trabalho, né, ele foi feito em conjunto com o professor João Nivaldo Tomazella, da Federal de São Carlos, e o professor Juan José Nui Ballesteros, da Universidade de Valência, né. A gente vem trabalhando com germes de aplicações entre curvas, sim, né, desde o meu doutorado. E eu vou, então, apresentar os nossos resultados, onde nós buscamos generalizar uma desigualdade proposta pela conjectura de Monde. Bom, então, vou falar um pouquinho dessa nossa motivação, né, em estudar os germes de aplicações entre curvas, citar algumas notações e apresentar, então, os nossos resultados, né? Então, a nossa motivação foi a conjectura de Monde, né, que, por sua vez, foi motivada pela desigualdade existente entre o número de Turina e o número de Milner, né? Então, ao considerar uma interseção completa com singularidade isolada, né, que nós vamos denotar por x0, temos associado a essa interseção completa, né, com singularidade isolada, o seu número de Milner, né, denotado por mi de x0, e o seu número de Turina denotado por tal de x0. Né? Existe a desigualdade, né, entre esses dois números. O número de Turina é menor ou igual que o número de Milner, e a igualdade ocorre se e somente se x for quase homogêneo. Né? Então, essa igualdade, né, ela foi demonstrada por Groyer, e a desigualdade por Loyenga e Steinbrück. O que nós temos aqui, então, são dois invariantes, né, associados ao mesmo germe, né, de interseção completa com singularidade isolada. O número de Turina, ele é o número de parâmetros necessários, né, em uma deformação versal de X, e o número de Milner é o número de esferas no buquê da fibra de Milner, né. Então, essa desigualdade, ela inspirou, né, uma desigualdade que a gente conhece, então, como conjectura de Monde, né. Ela trata, então, do caso de germes de aplicações de Cn e Cn mais 1, com Nn mais 1 nas boas dimensões de Mater, né, para que garanta que exista uma estabilização para essa F. E quando N é maior ou igual que 3, Monde propôs, então, uma correspondente desigualdade entre a ecodimensão de F, denotada aqui por a ecodim de F,
E o número de Milner da imagem, denotado aqui por mi em si de F. Bom, Monde, então, propõe a desigualdade, dizendo que a equidimensão de F tem que ser menor ou igual que o número de Milner da imagem de F, e com igualdade ocorrendo, se e somente se F é quase um G. Né? Essa conjectura, então, ela é proposta, pois a equidimensão de F é o número de parâmetros necessários para obter uma deformação versal de F, e o número de Milner da imagem é um número de esferas num buquê, né? Onde, quando a gente considera, né, uma estabilização da F, a imagem dessa estabilização vai ter o tipo de homotopia de um buquê de esferas, né? Então, por isso é proposta essa desigualdade, né? E ela foi proposta, então, né, a partir dos resultados, né, em que foram demonstrada a desigualdade para N igual a 2, né, no artigo de Monde e no artigo de De Jong e Van Straten, né, ambos de 1991, e a desigualdade também demonstrada para o caso N igual a 1 por Monde em 1995. Né. Para N maior ou igual que 3, né, ainda um problema em aberto. Então, olhando para esse artigo, então, do Monde, né, que trata do caso dos germes de C em C2, nós, então, propomos o estudo para germes de aplicações entre curvas, né, olhando uma aplicação de uma curva, né, de uma ICES de dimensão 1 em C2. Bom, então, nos nossos resultados, né, nós consideramos F de X em C2, um germe de aplicação finita de grau 1 sobre a sua imagem denotada aqui por Y, onde X é uma curva ICES, e obtemos a descrição do número de Milner da imagem para estes germes, e um resultado análogo ao proposto pela conjectura de Monde. No caso em que X é uma curva plana, né, nós obtivemos uma desigualdade, e a gente está ainda trabalhando com o caso geral, né, mas quando X é uma curva em CN, né, é uma curva ICES irredutível e quase homogênea, e com a hipótese de que F é consistente com X, nós obtivemos uma igualdade. Então, algumas notações que vão ser utilizadas, né, ao longo da palestra. A gente denota, então, F de CN em CP, um germe de aplicação na origem, e por ONP, a coleção de todos os germes, né, de aplicação na origem. Quando P igual a 1, a gente denota apenas o O em si. Nós vamos trabalhar com alguns germes de variedades analíticas, né? Então, esses germes a gente denota por XE. Eu vou comentar alguns germes, né, principais, que eu vou citar, né, ao longo do trabalho. E a gente vai sempre indicar, então, F de XE em CP, quando a gente quiser dizer que o germe de aplicação ele está sobre uma variedade analítica, né? Então, a fonte aqui sempre vai ser indicada ao longo do texto, né? Então, alguns germes de variedades analíticas, né? A gente tem que se X é tal que X é a imagem inversa do zero por uma germe de aplicação F em ON, então X é chamado de um germe de hipersuperfície. Com isso, nós podemos definir, então, o que é uma curva plana, né? Que a gente trabalhou, né, inicialmente com curvas planas. Uma curva plana x0, então, com singularidade isolada, vai ser um germe de hipersuperfície de dimensão 1 com singularidade isolada. Então, esse germe de hipersuperfície ele vai ser dado por uma série de potências reduzida f no O2 e que levam a origem no zero. E dizemos que x é uma interseção completa se o x for a imagem inversa do zero de uma aplicação de Cn mais k em Ck, com a dimensão de x sendo exatamente e, né? Bom, então, quando x é uma interseção completa com singularidade isolada, nós abreviamos por ICES, né? Então, a gente vai trabalhar no caso de curvas ICES. Então, x em Cn para a gente é uma curva ICES, se x é a imagem inversa do zero de uma aplicação de Cn e Cn menos 1, né? E com a dimensão de x sendo exatamente 1. Para tratar também desses nossos resultados, a gente vai ter que tratar de quase homogeneidade, né?
Então, para a gente, um germe de aplicação F em ONP é quase homogêneo do tipo W1WN, D1DP, com esses W1WN, D1DP inteiros positivos, se o meu germe satisfaz a seguinte igualdade, né? O germe aplicado em T1W1X1, TNW1XN, por igual ao TD1F1, TDPFP, né? Com X em CN, né? Então, esses W1WN são chamados os pesos do germe F e D1DP a filtração de F. Então, esse é um germe de aplicação quase homogêneo. E a gente considera também o caso de um germe de variedade analítica quase homogêneo, né? Então, para a gente, um germe de variedade analítica X em CN é quase homogêneo, do tipo W1WN D1DP, se existir um germe de aplicação em ONP quase homogêneo, do mesmo tipo de W1WN, D1DP, tal que o X é a imagem inversa do zero por essa aplicação F. Então, chamamos também W1WN dos pesos de X e D1DP a filtração de X. Bom, e diremos que o germe de aplicação F de X0 em CP é consistente com X se F for a restrição de um germe em ONP, restrito, então, ao germe de variedade analítica X, que for quase homogêneo com os mesmos pesos de X. Então, a gente diz que o germe F é consistente com X quando ele tiver a quase homogeneidade com os mesmos pesos de X. Bom, vou falar um pouquinho agora sobre a ecodimensão, né? A ecodimensão, para o caso de F de CN e CN mais 1, ela foi definida nos artigos de Matter, né? Porém, como a gente vai tratar de germes de aplicações, né, definidos sobre curvas e sobre curvas ICES, nós vamos utilizar a definição da ecodimensão, denotada aqui por a ecodim de XF, que foi dada no artigo de Montaldi. Essa ecodimensão, ela é o número mínimo de parâmetros necessários em uma deformação versal, onde X e F são deformadas simultaneamente. Então, se F é de X em CP e X em CN mais ICES, a ecodimensão satisfaz, né, que então a ecodimensão de XF é igual à ecodimensão de F mais o número de Tiurina de X, né? Então, o Mond e Montaldi mostram que o número mínimo de parâmetros necessários na deformação de X e F, né, é igual ao número mínimo de parâmetros necessários na deformação universal de F mais o número mínimo de parâmetros necessários para deformar a X. Bom, então agora eu vou apresentar, né, os nossos resultados, considerando primeiro, então, o germe de aplicações entre curvas planas. Nós consideramos, então, F de X em C2, um germe de aplicação, onde X é uma curva plana com singularidade isolada, e denotamos por Y a imagem de F. Nós, então, descrevemos o número de Müller da imagem, né, mi de F, para o germe F, desde que esse germe tenha a ecodimensão finita para garantir que existe uma estabilização dessa F. Bom, então, foi possível considerar a estabilização de F, né, denotada aqui por Fs, de Xs em By, onde By é uma pequena bola centrada na origem C2. Essa estabilização, então, nós denotamos por Ys a imagem de Xs por Fs. Ys, então, tem o tipo de homotopia de um buquê de esferas de dimensão real 1, e nós mostramos que esse número de esferas não depende da estabilização. Né? Então, com isso, foi possível definir o número de Müller da imagem, né, mi de F, no caso de germes de aplicações entre curvas planas, como sendo esse número de esferas. Né? E o resultado que mostra que esse número de esferas não depende da estabilização, né, é esse resultado aqui, né, em que F, então, de X em C2, uma aplicação finita de grau 1 sobre a imagem Y, nós temos aqui X uma curva plana, então o número de Müller da imagem ele é calculado
como sendo, então, o número de Milner da Y mais o número de Milner da X dividido por 2. Né? Então, como a gente tem número de Milner da Y e número de Milner da X, que não depende dessa estabilização que nós utilizamos para definir o número de Milner da imagem, nós temos que o número de Milner da imagem não depende da estabilização escolhida. E este resultado, apresenta a desigualdade, né, análoga, né, mas no caso de curvas planas, da desigualdade proposta pela conjectura de Mould, né. Se x é uma curva plana singular e f de x em C2, uma aplicação finita e de grau 1 sobre a sua imagem y, então a gente tem a desigualdade, né, a codimensão de xf é menor ou igual que o número de Milner da imagem, e a igualdade ocorre se e somente cy, né, que é a curva, né, a curva plana na imagem, né, é quase homogênea. E além disso, ao longo da demonstração, a gente consegue obter, né, que a ecodimensão é igual o número de Tiurima da Y menos o número de Milner da Y mais o número de Milner da imagem. Né? Então, como a gente tem, primeira desigualdade que a gente viu, né, a desigualdade entre o número de Tiurima e o número de Milner, né, como a gente tem o número de Tiurima menor ou igual que o número de Milner, né? E a igualdade ocorrendo se somente CY é quase homogêneo, quando a gente está na quase homogeneidade, a gente tem a igualdade entre a ecodimensão e o número de Milner da imagem. Quando a gente não está no caso quase homogêneo, a gente vai ter a desigualdade estrita. Bom, então aqui tem um primeiro exemplo, né, para o caso de uma curva plana, então, definida por h de x, y igual a x2 menos y4, e a minha aplicação f, que associa o x, y ou x, y3. Então, nesse caso, a imagem y é definida por g de v igual a sexta menos v a quarta, e y é quase homogêneo. Né? Então, é o caso em que a gente obtém a igualdade entre o número de Milner da imagem e a ecodimensão. O número de Milner dessa curva plana 3, né, e o número de Milner da curva plana na imagem 15. Portanto, o número de Milner da imagem pode ser facilmente calculado e ele é igual a 9. Né? Então, como a gente tem a caso de quase homogeneidade, a ecodimensão de xf também 9. E se a gente quiser, né, conferir esse cálculo, a gente pode usar a definição dada por mão de Montal de um software Singular para obter a ecodimensão através do software, que também é 9. Esses cálculos da ecodimensão, eles são, né, um pouco complicados e dependendo da curva e da função escolhida, a gente tem um problema aí para calcular através do software. Né? Então, o nosso resultado para calcular a ecodimensão, ele é muito interessante por isso, né? Pois o número de Milner da imagem, ele pode ser calculado mais facilmente. Bom, vamos olhar um caso, então, em que a minha f, né, é definida por f de xy igual a xy3 e x uma curva plana dada por h de xy igual a x a quinta mais y a sexta mais x quadrado y quadrado, e a imagem tem a equação g de v, né, dado por esse polinômio, né, nas variáveis u e v. Bom, então, neste exemplo, o número de Milner da x é 12, o número de Milner da y 46, então o número de Milner da imagem ele pode ser calculado e é igual a 29. E aí aqui a gente observa, né, que o número de Tiurima da y é 41, que é diferente do número de Milner da y. Então, y não é quase homogêneo. Então, nesse caso, para calcular a ecodimensão, a gente faz, então, o número de Tiurima menos o número de Milner mais o número de Milner da imagem e obtém, então, que a ecodimensão é 24, né? E nesse caso também é possível utilizar o software Singular para calcular a ecodimensão e ver que ela é realmente 24. Bom, aí a gente está buscando então o caso do germe de aplicações entre curvas, né, para o caso geral, né, em que a gente tem f de x em C2, um germe de aplicação finita e de grau 1 sobre a sua imagem. Então, x sendo uma curva ICES em CN, é possível, então, falar da sua ecodimensão, né, que foi dada por mão de Montaldi. A gente supõe ela finita,
para que exista a estabilização dessa F. É, a gente, então, descreve o número de Milner da imagem, analogamente ao que foi feito para curvas planas, e também obtemos que o número de Milner da imagem pode ser calculado fazendo Milner da Y mais Milner da X dividido por 2. É, então, o que a gente busca ainda nesse caso geral é mostrar que a equidimensão de XF é menor ou igual que esse número de Milner da imagem. Né? O que nós já encontramos foi uma igualdade com algumas hipóteses adicionais. Né? Considerando o X em CN uma curva ICES, irredutível e quase homogênea, e F de X em C2 finita e de grau 1 sobre a sua imagem, e a gente toma F consistente com X para garantir que a Y seja quase homogênea. Então, a gente vai ter, num caso de quase homogeneidade, a gente obtém que a equidimensão de XF é igual ao número de Milner da imagem da F. Bom, e a gente tem, além disso, né, que se a gente denota por alfa de C em X uma parametrização de X, já que ela é uma curva irredutível, né, a gente vai ter o número de Milner da F podendo ser calculado, né, também, né, além da fórmula anterior, considerando o delta invariante da X, tá? Que como a gente está num caso irredutível, o delta invariante da X é o número de Milner da X dividido por 2. Tá? E aqui o número de Milner da imagem da F composta com alfa. Né? A F composta com alfa, ela vai de C em C2. Então, o número de Milner da imagem aqui, ele foi definido por Monde e também por Sears. E a gente tem também uma fórmula para a equidimensão de F. A equidimensão de F é dada pelo cálculo da equidimensão de F composto com alfa. Né? Novamente, a gente tem aqui F composto com alfa, né? Então, de C em C2. Essa é a equidimensão dada nos artigos de Mater, né? Menos 1 sobre N menos 1, a equidimensão de alfa. E alfa de C em X, né? Como a gente tem aqui uma curva, ICES irredutível, nós utilizamos o artigo de Rodrigues, Hernandes, Rodrigues, Hernandes e Ruas. Bom, então, Daiane, seu tempo acabou, você podia tentar finalizar a sua palestra? Ah, sim. Bom, então aqui eu só apresentar um exemplo, então. Onde a gente tem aqui o cálculo do Milner da imagem, então, usando o delta invariante e o número de Milner da F composto com alfa, e calcular a equidimensão de F usando o cálculo da equidimensão de F composto com alfa e da equidimensão de alfa, né? E nesse caso, então, a equidimensão de XF fica igual ao número de Milner da F. Aqui só para, né, falar um pouquinho sobre esse exemplo, é um exemplo onde a gente não tem a F consistente com a X, então é um caso que a gente ainda está trabalhando, né, onde a gente não tem quase homogeneidade da Y, a gente tem a equidimensão de XF, então, sendo o número de Turina da Y, menos o Milner da Y, mais o Milner da imagem, e é, então, o resultado geral que a gente ainda busca demonstrar. Então, aqui as bibliografias, né, citadas e utilizadas para essa apresentação. E muito obrigada a todos. Eu queria pedir a todos para abrirem seus microfones, para agradecer a palestra da Daiane. Perguntas e comentários. Tem nenhuma pergunta, então eu tenho uma pergunta em dimensão maior, né, para uma curva ICES em dimensão maior. A ideia é repetir, o projeto é repetir o que é feito em dimensão 2? Ou seja, você tem desigualdade, igualdade vale se somente se é o caso quase homogêneo. A gente pensa em trabalhar assim, usando daí o artigo que trata o caso C2 e C3, tentar trabalhar ICES de dimensão 2 em C3. Seria o próximo passo, sim.
Eu digo o seguinte, se você tem uma curva, o resultado que você apresentou é que um caso quase homogêneo, se você tem uma curva ICES em dimensão maior, é no caso quase homogêneo, vale a igualdade, né, entre a ecodimensão e o número de Müller da imagem, não é isso? Em dimensão 2, você tinha uma desigualdade, não é isso? E... Ah, tá, desculpa. Ah, eu queria saber se o projeto, um projeto em dimensão 3 é tentar repetir o que acontece em dimensão 2. Ah, se há esperanças nesse sentido. Ah, entendi. Desculpa, agora entendi. Então, a gente já tentou buscar o caso de que a curva está em CN mesmo, né? A gente já tentou generalizar um pouco mais, né? É, a curva em CN qualquer, chegando ainda em C2 e tentar buscar essa desigualdade, né? Mostrar que a ecodimensão é menor ou igual que o número de Müller da imagem. Mas a gente está esbarrando em alguns problemas que a gente não teve no caso de dimensão da curva em C2. Mas estamos buscando aí sim. Ok. Alguma outra pergunta? Eu queria agradecer a Daiane novamente. Muito obrigado. Obrigada. Okay. Então, amanhã, eu queria agradecer a presença de todos, né, nesse primeiro dia da sessão de singularidades e foliações. Amanhã, a nossa sessão começa às 8h40 da manhã. Eu espero que todos estejam presentes.